Fala, meus queridos e minhas queridas, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Tera. E hoje eu trago um vídeo diferente para vocês, pessoal. Eu vou falar um pouquinho da mecânica do game. Primeiramente, tem essa armadura aqui, né? Essa armadura, o peitoral dela. Esse aqui, ó, é uma armadura que eu comprei na loja por 3 mil, se eu não me engano. É uma armadura rara, só que eu não encontrei o braço, né? Nem as pernas dela. E para você aumentar o level dela, você tem que comprar esses famosos tier. Tem um tier 1, tier 2, tier 3, até o tier 9, se eu não me engano, que você compra na loja. Aí você paga uma bagatela de, às vezes, eu paguei 500 e comprei 150 do vendedor. Ele me vendeu 150 por 500. Então é muito bom para você estar tá aumentando esse tipo de armadura que você compra, né? Ou se você for ferreiro, você farma ela, você acaba construindo ela e você usa. Eu vou dar uma aumentada aqui para vocês verem essa mecânica. Ela chegou no level máximo de defesa. Ó, 237. A parte das pernas e do braço são armaduras. Do set anterior da gente, o set mais fraco, né? Que é de cento e pouco. E essa aqui é a armadura do set 55. Mas eu vou destruir ele. Ó, eu aperto o R3 aqui, eu coloco aqui, ó. Vou destruir uma arma também. Essa arma aqui já é do level 58. A gente tá level 55, então ainda falta upar um pouco. Como tem dois, eu vou ficar com uma. Porque aqui a partir do level 58 as armaduras já são mais raras. E eu aconselho você guardar. Se você achar bonito, você guarda. Até para você usar também, que é o level da arma aí, ó, 300, né? Sendo que nesse level 55 é 200. E dá para aumentar também. Então, pessoal, eu vou destruir aqui, ó. E destruindo você ganha esses itens que é para usar para aumentar as armaduras, as armas. E agora eu vou mostrar a mecânica para vocês do inventário. Ó, meu inventário tá 71, né? Se eu não me engano, eu posso aumentar ele até o level 90 comprando aí no vendedor. Depois disso, você vai ter que ir na loja e comprar na loja lá de algum vendedor que esteja vendendo uma bolsinha de inventário. Só que às vezes é caro, é 35 mil, 40 mil, se eu não me engano. Ó, eu vou aqui, ó, Lord, no so bank hard. e vou expandir inventário. Aí Talking você paga uma accomplishes quantia aí, later. ó, expande. Aí você vê agora, nosso inventário foi para 88, foi de 80 para 88, vai até 90. Eu posso ir mais uma aqui, Only the helpless need help. expandir de novo. Ah, não, chegou full. É, eu cheguei a 90. Ó, 88 a gente tem de inventário. É cada item desse conta, né, no inventário. Quando você chega no level 50, você ganha uma bolsinha de inventário. Pelo menos eu ganhei com esse personagem guerreiro e ganhei também com a Lady Verônica, né? Que tá aqui, ó. Essa bolsinha, ó. Eu vou usar nele para aumentar o inventário dele, ó. Vocês vão ver que tá 88 ali embaixo. Vou aumentar agora. Foi para 96. Beleza, o inventário tá muito bom. Agora eu consigo farmar bastante coisa. E aqui tem uns token, né? Garganta um pouquinho ruim. Aqui tem uns token. E os token você farma matando os bichos ou então fazendo missão secundária. E os token servem para você pegar o set do seu próximo level ou também para você pode pegar o set ou os acessórios do próximo level, né? E aqui o tal. Desse do level 55, pessoal, esse aqui é do level 58, que é o level que a gente vai chegar ainda. Aí já começa as armaduras raras. Rara é que eu digo assim, são mais fortes, são mais potentes, tem muito mais status. Essas armaduras amarelas geralmente já são as overpower, né? Vamos dizer. E aqui tem a armadura do level 50. Aqui, ó. Aqui tem a armadura do level 55, que é o level que a gente tá. Eu vou comprar aqui. Que essa aqui é mais forte, deixa eu ver.
Tem dois tipos de Tolkien da mesma armadura. Primeiro você farma o mais fraco, depois você farma o mais forte. Esse aqui é 217. Esse aqui é 237. Vou comprar aqui, ó. Comprar não, pegar, né? Porque o Tolkien é de você, você não compra. Peguei. Peguei. Agora, pessoal, eu vou aumentar o level dessa armadura que a gente comprou. Não comprou não, que a gente pegou, né? Aqui. Vou botar ela aqui, eu coloco o braço e coloco as pernas. E aqui nós temos um novo set. Ah, esse set é interessante porque eu vou comprar uma skin. Eu não sabia que era essa armadura. E a skin é essa armadura. Esse set aí. Só que com uma cor diferente, muito mais reluzente. Mas interessante, eu não sabia que o level 55 é dessa armadura. Só que ela parece que é dourada, né? E ela não é tão chamativa também. Tá. Aí eu vou aqui. Vou lá na armadura que a gente pegou. E vou fazer o encantamento dela. E agora a gente, ó. Você usa um de gold, né? Mais 50 de prata. E os itens que você destrói o mesmo set para você pegar os material. Vai até o level 3 esses aí. Mais uma. Mais uma. Chegando no level máximo. E ela foi para 241. Agora vamos upar a parte da mão, né? Encantamento. Opa, errei. Encantamento. Acho que não vai nem valer a pena essa armadura, por quê? Porque eu já tô com a armadura de level 58, que é a armadura bem mais forte e já é, é uma das raras, né? Então, não sei. Eu vou usar até chegar no level 58 só essa aí. Chegando no 58 eu já elimino. Encantamento. Ó, essa bota aqui já tá no level máximo. É a mesma que eu tô usando? É. Estranho, não. Ah tá, acabou. Ó, acabou os itens pra você aumentar. Ó. Agora que eu me toquei. Eu tenho que pegar mais parte dessa armadura e ir destruindo e conseguir material, né? Aí eu aumento mais dois levels aí. Beleza. Bom, ela tá no level máximo. Pelo menos o braço e a parte do peito, né? Da calça aí. Lembrando que o peito e a calça da armadura ele vem junto, você não precisa farmar, é só a parte inteira dele, peito e calça, e braço e perna, só. O sapato, na verdade, o sapato e a luva, né, vamos dizer assim. Mas interessante essa armadura aqui. A arma já é desse level, eu peguei a arma antes, porque eu precisava de uma arma forte, agora tem a arma do outro level, do level 58. Eu vou aumentar aqui um pouquinho também. Ah, aqui você equipa cristal, para você ter mais status nas suas armas, ou armaduras também, nessa primeira aqui, ó. E aqui é o encantamento, eu já posso encantar essa arma, vou deixar ela prontinha para quando a gente tiver no level 58, a gente usar ela. Beleza, e aqui tem também a armadura do level 58, que eu vou encantar também. Vou deixar já. Ah, não, ah, tá. Uma coisa interessante: a partir do level 58, para você encantar, você tem que equipar essa armadura. Vocês estão vendo que tá com uma interrogação, né? Eu vou ter que escolher uma opção. De kit, qual vai ser a maior defesa dessa armadura? Vai ser de ataque, de defesa, de magia e tal. Só depois que eu equipar ela, eu vou poder encantar essa parte. Os outros eu posso encantar de boa. Mas ali só posso encantar quando eu equipar ela. Eu vou ter que escolher um atributo, no caso, para aquela parte de armadura. Isso é uma coisa interessante. Que aí você se foca na sua classe mágica, na sua classe guerreira. Ó, aí aqui eu vou também aqui, ó. Cadê o pé aqui, ó? Pé do level 58, encantamento.
E vai acabar meus itens, meu material. Vou ter que farmar mais dessa armadura pra depois aumentar. Se bem que é só um que pede, né? Então, vai dar pra farmar o peitoral depois. Ou farmar não, aumentar o peitoral depois.